Então tá bom. Obrigada. Passou o portão, sai direto até o final do ponto da primeira queda. Aí faz uma trilhazinha na mata pra segunda. São duas quedas. Então tá bom. Obrigado. Like a bird on a tree. Senão não ia deixar a pessoa entrar aqui. Oi, dog. Oi. Esse aqui é perigoso, quero que é. Aqueles ali, não. Olha aquele branco lá, viu? Like a bird on a tree. I'm just sitting here. Aquela ovelha lá no meio da cidade, eu não sei na qual cidade que tem internet lá. Não, é bode, né? Ah, é? Ah, mas aqui não dá. É, não, já estão fugindo, já. Olha lá. E lá? Tonga já querendo me assustar, né? Vou tirar a máscara aqui, né? Só tá nós mesmo, viu? Demais. É, eu tirei também, porque só tá nós. Ai, corra ali atrás de uma. Ó, uma preta. Ah, essa é Ovelha negra da família. Essa é a ovelha negra. Eu na vida. Ai, que bonitinho. Ui, olha a câmera, velho. Aquela lá é anti-suspensa. Aquela lá, ela anda sozinha. Ó, o pratinho tá indicando que lá embaixo tem cerveja. Então, a caminhada vai valer a pena. Like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. Aí vai na floresta. Mas Ai, tem que controle. lindo! Olha que lindo! Dá pra tirar uma foto top aqui na volta, né? Ai, tô cansada já, galera. Olha lá, ó. Cachoeira lá. Não, vamos tirar na volta, porque daí nós subimos até aqui, descansamos, daí subimos mais. Sim. Já cansa pra ir, imagina pra voltar, velho. Like a bird. Cara, eu acho que tá lá, que dá pra ver a outra. É lá na gruta ali do índio. Galera, então essa é a primeira caída. Deixa eu gravar mais de perto lá pra vocês e daí eu vou parar de gravar pra me tirar uma foto.
embaixo lá. Dá até uma tonteira na gente. Olha de louco. Deixa eu gravar dali pra vocês verem. Nossa, olha, gente. Cai lá embaixo, né? Vamos lá tirar uma foto e descer? Galera, vamos lá na outra agora. Ui, não sei se dá pra escutar por causa do barulho da cachoeira. A gente vai lá na outra agora. Não tire nada além de fotos. O que nós vamos tirar aqui, será? Ah, não leve nada além de saudade. Isso eu vou levar mesmo, porque é muito bonito o lugar. Olha que lindo, gente. Maravilhoso. Ai, ó. Meu Deus, sedentária, né? Ó, aqui é a gruta agora. A felicidade está nas coisas simples. Muito verdade. Ui. Eu não tô aguentando. Quero ver pra subir tudo aquilo até o carro de novo. Gente, então estamos... Continuamos no Rio dos Cedros, tá? Aqui é a cachoeira e a Gruta do Índio que a gente tá. É só horário agendado agora, tá? Por causa do que tá acontecendo, então só vem sozinho. Não tem contato com... Opa! Não tem contato com ninguém. E a gente tá sem máscara porque a gente tá no meio do mato, né? Então, por favor. E é R$10 por pessoa pra entrar, tá? Bem baratinho. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. Meu Deus, gente, nunca mais acaba, mas acho que tá chegando agora, porque... Sabia que eu acho que tinha um atalho por onde nós estava lá, né? Só que eu acho que era mais perigoso. Ó, agora a gente tá escutando bem forte a cachoeira, então quer dizer que a gente tá chegando. Olha que lindo, gente. Nossa, amor, temos que tirar uma foto aqui na volta. Muito bonito. Olha, gente, paredão aqui de pedra que tem aqui. Bem ali, ó. Ó. Legal. Ui. Dá pra ver já. Nossa, aquilo era um atalho. É ali, falei pra você. Olha que lindo.
Max vai descendo. Olha essa palmeirinha, gente, que linda. Não é palmeira, né? É outra flor, acho. Outra árvore. Nossa, gente, que legal. Top, top. Gente do céu, olha que linda! Olha o tamanho, tipo, a gente tava lá em cima, lembra? Quando eu mostrei pra vocês, a água caía lá, pra lá em cima. E olha o desenho dessas pedras. Maravilhoso. Nossa, gente, olha que legal. Top, ó, o caminho que a gente veio. Ali os paredões, né, que eu tava mostrando pra vocês. Olha que lindo. E não tem como descer ali, né? Ó, tem como subir aí pra ver ali a parte de baixo, né? Vai lá. Olha, gente. Que legal. Nossa. Olha. Muito legal. Ó, o Marcos tá lá, ó. Querendo fazer merda. Cadeira. Tem um caminho lá pra ir atrás da cachoeira. Mas dá um pouco de medo, né? Ai, que linda. Muito bonita mesmo, gente. E eu tô sentindo, tipo... Eu tô sentindo água vindo de mim, sabe? Imagine, super de longe. Imagine onde o Marcos tá lá. Deve estar sentindo bastante. Que legal. Olha o Marcos lá, gente. Lá, longe, lá. Fique aí! Vou aí! Ui, gente, eu vim de vestido. Tá meio difícil de andar aqui. Vestido e chinelo, penso, né? Olha, aqui que mora o perigo de cair, tá vendo, né? É só ir bem devagar. Olha, gente, que legal. Cuidado, mano. Nossa, você tá sentindo a água de você? Vai lá. Olha, gente. Como diz minha mãe, se tem uma cabeça d'água aqui, estamos mortos. Nossa, gente, aqui vem muita água. Olha só. Que legal. Vamos... Gente, eu vou parar um pouco. Vamos... Ai, de louco. Gente, estamos indo agora. Vou mostrar pra vocês a gruta que tem aqui. Mãe, dá uma mãozinha. Oh, eu não vou conseguir, melhor assim.
Gente, tá aqui. Aqui. Gente, eu não sei, sabe? Eu não sei qual que é. Não sei mesmo. Olha lá que legal. Ué? Like a bird. Não tem nada. Ó, gente, que legal. Paredão. Galera, então eu fico por aqui com essa vista linda pra vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se vocês gostaram, já deixa o like. Se vocês ainda não são inscritos, se inscrevam e ativem o sininho pra vocês receberem notificação toda vez que eu postar vídeo, tá? Beijo no coração de vocês. Se tiverem alguma ideia de vídeo ou se vocês gostaram, pode deixar comentário aqui embaixo. Beijo! Falou, galera. Era só pra registrar. Olha só. Bicho não é bobo, né? Tudo na sombra.